mesmo se tratando-se de uma de declarações que foram muito abrangentes, há um aspecto que nós não falamos que eu gostaria de levantar, que é o relatório do preliminar da comissão que fez a auditoria à TVS nos últimos tempos, no último período do anterior governo. Eu lembro de ter consultado o Telenon na internet e vi, e creio que também foi publicitado mesmo na televisão, vi o relatório preliminar, as constatações da comissão, portanto, da auditoria à TVS. Havia situações que eram muito graves e das quais nós nunca mais ouvimos falar. Não tivemos acesso às conclusões definitivas da Comissão de Auditoria. Eu lembro-me que, no relatório preliminar, segundo o Telenon, falava-se no incumprimento das leis em vigor, inexistência de uma base legal para a cobrança de receitas, diversos pagamentos efetuados sem visto dos responsáveis, receitas arrecadadas e despesas internas não programadas e não inscritas no OGE, cheques pagos sem justificativos, ausência de documentos justificativos, pagamentos de indivíduos de diferença de salários, existência de várias contas bancárias. Quer dizer que houve uma série de infrações e ilegalidades. E ao ouvir o seu primeiro-ministro e ouvir também os meus colegas deputados, não falamos disso. Eu gostaria de saber do governo, primeiro, se tem em sua posse o relatório final da auditoria. E segundo, qual é a sua predisposição para agir em conformidade? Muito obrigado, Sr. Primeiro-Ministro. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Primeiro-Ministro, e a sua comitiva. Eu só tenho que agradecer, porque hoje tenho informações suficientes para transmitir e para dizer a verdade. Mas tenho consciência que não é possível o Sr. Primeiro-Ministro falar de tudo, mas, atendendo à zona onde é que eu vivo, eu queria ter, portanto, informações sobre barcos de pesca. Soube que houve um pagamento, mas essa verba não estava inscrita e, portanto, eu gostaria, se houvesse informações, que me passasse essas informações. Também acompanhei, através da TVS, que houve um atraso no pagamento de pensões aos idosos. E também gostaria, se houvesse possibilidade, para falar sobre estes assuntos. Quanto aos indivíduos que, segundo o Sr. Primeiro-Ministro, e que nós constatamos, que falam à toa, eu gostaria de sugerir que houvesse medidas. Não ficar à espera, mas que houvesse que a resposta seja rápida. E eu não espero que aconteça, como foi o último caso, não é? Que delegaram a TVS a desmentir uma declaração. Prefiro que a TVS desmentir que havia um processo de crime contra um jornal digital. A pessoa que falou foi a TVS que foi desmentir. E que agora, se uma pessoa falar algo que não corresponde à verdade, a própria pessoa deve ir para lá, para a TVS, dar a cara e desmentir. E, por último, eu queria aconselhar o Sr. Primeiro-Ministro que a nossa língua diz pian, socatilam pian,
Até à próxima. Obrigado. Sr. Primeiro-Ministro, ouvi atentamente a explanação sobre o Estado-nação. Fez-nos um brilhante... fez uma brilhante apresentação. No que concerne aos barcos e ao porto flutuante, ouvi pouco. Daí que gostaria que o Sr. Primeiro-Ministro nos brindasse um pouco sobre esta matéria, que foi, aliás, uma das razões justificadas na moção de censura. Por um lado. Por outro lado, o Sr. Primeiro-Ministro falou de leve, constatando o não pagamento das bolsas de estudos. Já que estamos cá, os encarregados de educação estão perplexos lá em casa. Gostaria que, se fosse possível, o Sr. Primeiro-Ministro também nos brindasse sobre os passos a seguir, uma vez que a preocupação, os lamentos são fortes. Muito obrigado. Senhor Presidente da Assembleia, muito boa tarde. Caros senhoras e senhores deputados, boa tarde. Começo por referir-me à situação de tesouraria a quando da tomada de posse do 15º Governo Constitucional. Portanto, no dia, precisamente, 12 de dezembro, tínhamos uma situação de tesouraria muito pouco confortável, não obstante as restrições que é de todo, portanto, de longo conhecido de todos, mas que efetivamente não era condizente com os engajamentos que o Estado tinha liquidados por pagar. Eu passo, com a vossa permissão, a fazer referência a alguns valores. Na conta corrente do Tesouro Público, nós dispunhamos de pouco menos de, portanto, 3 mil milhões de dobras contra conta, portanto, corrente em dobras. Na conta em moeda estrangeira, nomeadamente dólar, tínhamos 24 mil dólares, tínhamos 40.800 euros para as contas, portanto, conta corrente do Tesouro Público. Estamos aqui a falar base compromisso. Efetivamente, o Tesouro dispõe de uma ou outras contas, que são contas que estão sujeitas à regra específica de utilização, nomeadamente fundo de contrapartida, entre outras que, como compreenderão, não são passíveis de utilização para despesas corrente, mesmo de capital, sem seguir algumas tramitações. Contudo, encontramos também, estava a aproximar-se da quadra festiva, aproximadamente 100 mil milhões de dobras de despesas prontas a serem pagas, dos quais 63 mil milhões eram despesas correntes. E, claro, aqui estamos a falar, naturalmente, a uma componente que depois teria que entrar o salário. Daí a questão de dizer que o governo não conseguiria pagar salário. Efetivamente, não tínhamos como pagar salário. Devo dizer que tivemos que acionar mecanismos diversos, ao nível, portanto, mesmo ao nível do governo. Todos os ministros começámos a andar atrás dos contribuintes, pedir que liquidassem as dívidas. Fomos entendidos, compreendidos por alguns, conseguimos reunir alguma soma e oportunamente fizemos questão de honrar os engajamentos assumidos. Como também fizemos agora durante o mês de janeiro, portanto, no salário do mês de janeiro, que tem-se ventilado de forma irónica que o governo não pagou salários. Como compreendem, de acordo com a reforma das finanças públicas em curso, a Lei SAF, que é a Lei 3 de 2007, dita regras claras sobre a utilização de recursos num quadro em que o Orçamento Geral do Estado não é aprovado. Isso, naturalmente, tivemos que cingir por essa questão, tivemos que efetivamente seguir as tramitações, é o que temos feito. Mas despesas salariais, despesas correntes, imprescindíveis, inadiáveis, estão a ser cumpridas e observadas de forma oportuna por parte do Governo.
Relativamente às nossas dívidas, meus senhores, vou começar pelas dívidas internas. Temos alguns engajamentos que nem, pronto, mas poderei oportunamente fornecer detalhes sobre isso, que totalizam os 444 mil milhões de dólares. Isto, estamos a falar de algumas contratações de serviços, estamos a falar de alguns engajamentos em que o Estado, portanto, foi penalizado em alguns processos, no caso do PGS, MSF Engenharia, um conjunto de dossiês que ainda continuam pendentes e a pesar sobremaneira o nosso nível de endividamento interno. Temos três empresas com as quais o Estado tem uma relação que supostamente devemos também encontrar uma forma de fazer face, que é, portanto, nomeadamente a EMAI. Nesta data, portanto, a 12 de dezembro de 2012, o Estado tinha uma dívida acumulada com a EMAI de 72 mil milhões de dólares. Com a ENCO, em termos de diferença do preço de combustível, como sabem, o Estado subvenciona o preço de combustível, foi-se acumulando dívidas e que atualmente, na altura, quando assumimos as funções, eu posso dizer, reduzindo isto, estamos a falar de 500 mil milhões de dobras na altura acumulado até 12 de dezembro de 2012. 500 mil milhões de dobras de diferença de preço de combustível. A CST, o custo com comunicação, móvel e fixo, só no exercício de 2012, estamos a falar de um custo de 27 mil milhões de dobras. Comunicação. Comunicação. Naturalmente, que estas questões estão a ser alvo de uma análise muito aprofundada. Isso implica responsabilização. Isso pressupõe um levantamento exaustivo dos argumentos pressupostos que estariam na base dessa situação. E, naturalmente, que o Estado não poderá, de forma contínua e permanente, a suportar custos dessas envergaduras quando temos encargos outros e temos restrições em matéria financeira que são de conhecimento de todos, que é de conhecimento de todos, portanto. Relativamente à nossa dívida externa, nós saímos recentemente do perdão da dívida, atualmente já temos 220,7 milhões de dólares da nossa dívida externa. 220,7 milhões de dólares. A isso tudo acresce, e agora tentando articular um pouco portanto, a referência às dívidas e os engajamentos que têm, e respondendo um pouco ainda às questões que foram aqui colocadas, devo dizer que relativamente às bolsas de estudo, nós temos um acumulado, portanto, houve um atraso de pagamentos, há mais de um ano, em alguns casos, que totalizam 256 mil dólares e 172 mil euros. Essa questão, tendo em conta a natureza da despesa que fiz referência, bolsas de estudo, nós tivemos que alojá-lo no orçamento para 2013. E fizemos-lo em detrimento de algumas situações de despesas correntes, também consideradas inadiáveis. Mas fizemos-lo com um espírito de responsabilidade e tendo em conta a própria especificidade. Ter um compatriota fora do país, mais de um ano sem recursos, e alguns começam a ser expulsos das suas residências, precisamos efetivamente fazer face ao cobro à situação. Temos algumas dívidas que também temos estado a fazer o levantamento e devo aqui abrir um parênteses para dizer o seguinte, senhores deputados. O conhecimento deste montante tem como base os relatórios que, a quando de tomada de posse, portanto, início das minhas atividades enquanto Ministro de Finanças, pedi a cada sector da função pública, sob a minha tutela, que efetivamente me fizesse um diagnóstico da situação. Naturalmente que isto está em fase agora de procedermos a uma averiguação de cada um dos valores, os pressupostos que aí estão, e ter em conta tudo isso. Permitam-me aqui também referir-me
alguns engajamentos com as empresas, pequenas e médias empresas. Nós, repetidas vezes, fazemos referência ao empresariado nacional, o setor da construção particular, particularmente, em que as pessoas são convidadas a participar nos concursos públicos, mas acontece que, muitas vezes, por atrasos de pagamento, o seu objetivo aqui é fazer lançamento de várias obras, o Estado foi acumulando atrasos. E esses empresários, esses pequenos e médios empresários, com todas as dificuldades que nós conhecemos, tiveram que recorrer ao sistema financeiro. Recorrer ao sistema financeiro para concluir as obras do Estado. Tiveram que suportar encargos financeiros, os taxas de juros, nomeadamente. E a verdade é que é outra situação que temos em carteira. É uma situação que precisamos encontrar uma solução. Foi aqui referido por o Sr. Deputado Albertino Bragança a questão da TVS. Efetivamente, há um conjunto de relatórios, são muitos, alguns estavam em carteira, ali alojados, mas que neste momento temos estado a apropriar-nos dele, de conteúdo, alguns com contornos e com recomendações muito claras, objetivas, com o devido enquadramento legal, que não deram sequência para as entidades competentes. Neste momento, posso assegurar aqui essa ilustre Assembleia que, efetivamente, todos esses relatórios terão o seu seguimento, terão o seu devido seguimento. Particularmente, relativamente à TVS, e à luz da lei, os relatórios, uma vez concluídos, passam por um período de contraditório, e, neste momento, portanto, o relatório da TVS foi concluído em janeiro de 2013, foi submetido a direção, cessante na altura, uma comissão de gestão da televisão, que efetivamente já, pronto, à luz da lei, estamos a falar entre 10 a 20 dias para o contraditório, já ultrapassamos esse período, mas houve uma nota já para reforçar a premente necessidade de reagirem ao teor do relatório. Posso assegurar que ao longo da próxima semana, efetivamente, vamos dar seguimento destes relatórios precisamente. Eu concordo, existem questões ali que são gritantes em matéria de gestão, mas naturalmente que nós daremos o seguimento e as outras entidades agirão de conformidade. No que concerne ao empreendedorismo, ao microcrédito, devo dizer que é, efetivamente, como já fez referência aqui o Sr. Primeiro-Ministro, uma preocupação que temos, faz parte, inclusive, do nosso programa de governo, efetivamente, pautar pelo incremento dos níveis de empreendedorismo é um elemento que nós temos em conta. Mas esse processo far-se-á com toda a transparência possível. E vai ser de cobertura nacional. Não tenhamos dúvidas. Importa, e entendemos também, que estamos a falar de recursos do Estado. Nós o que temos em carteira de fazer sobre esse processo é canalizar todo o processo para uma instituição bancária. Um processo transparente, as instituições são várias, vão concorrer, e aquela que oferecer melhores condições, as garantias associadas por aí fora, a nossa filosofia é tentar subsidiar a taxa de juros. Porque deve haver alguma responsabilização. As pessoas vão ter acesso ao recurso, mas têm que assumir também o engajamento depois de devolver, consoante a rentabilidade dos seus pequenos negócios. E isto, nessa matéria, existem casos específicos de microcrédito que vamos recorrer também ao poder local. Eles conhecem as necessidades das suas regiões, conhecem as pessoas e estariam em melhores condições de ajudar o próprio governo na gestão desse processo. Mas quero dizer também que esse recurso não estará ao nível dos outros ministérios. O recurso estará, por lei, aliás, é assim determinado, no âmbito do Ministério do Plano de Finanças. Mas também não é o Ministério do Plano de Finanças que vai selecionar os dossiers. Não. Os dossiers, conforme a sua especificidade, os ministérios da tutela farão todas as demarches e depois daí só daremos todo o segmento para que efetivamente haja transparência e seriedade na gestão desse processo. Quero aproveitar esta janela, senhores deputados, para dizer, não obstante ainda não estamos na discussão do Orçamento de 2013, dizer que efetivamente a Inspeção Geral das Finanças, nós precisamos dotar aquela estrutura de melhores meios de atuação. Precisamos dinamizar aquele setor, atribuindo competências claras. Aliás, só a materialização, a legislação, não obstante algumas atualizações que carecem,
Importa, sim, efetivamente, que haja melhoria das condições para que, efetivamente, a Inspeção-Geral das Finanças possa levar a cabo e de forma plena as suas atribuições legais. E aproveito também para dizer que, no âmbito da implementação da execução do Orçamento Geral do Estado para 2012, e no quadro ainda da própria reforma das finanças públicas, nomeadamente a Lei SAF, dizer que as DAFs têm um nível de competência acrescida. E, normalmente, se nós temos competências acrescidas, os nossos níveis de responsabilidade devem ser também acrescidos. Por isso é que nós aqui estamos a levar a cabo agora um conjunto de inspeções a nível das DAFs, porque a questão dos contratos, de licitações, por aí fora, toda a gestão em torno do funcionamento da DAF precisa ser devidamente validada e haverá responsabilização sectorial. Isso é algo que posso assegurar aos senhores e aos deputados. Dizer que em 2009, através do decreto número 5, foi reconhecida a indemnização aos marinheiros, no valor de 756 mil euros. Este montante fora inscrito e em 2012 foi pago 289 mil euros. E para o exercício 2013 existe portanto, está em dívida 391 mil euros que fazem parte das despesas do exercício findo, que ao longo do exercício corrente, portanto em 2013, faremos os possíveis para efetivamente honrar esses engajamentos, tendo, sobretudo, com base a continuidade de Estado. É um engajamento claro, notório, publicamente assumido pelo Governo. Estaremos, também daremos sequência a essa situação. Obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Aproveito para cumprimentar a todos os deputados, com a permissão do Sr. Primeiro-Ministro, caros deputados e caros colegas. É da minha responsabilidade orientar pelo Sr. Primeiro-Ministro, trazer algumas explicações concernentes a questões aqui levantadas, nomeadamente reforçar a minha intervenção na última plenária relativamente à questão dos barcos do Porto Flutuante e não só. Dar algumas informações sobre a situação do dossiê de Troia, do estado em que se encontra, que foi levantado pelo deputado Delfim Neves, e falar também do caso dos 30 mil barris de petróleo que nos é colocado à disposição pelo governo da Nigéria, e, finalmente, sobre a questão da atual da EMAI. Bem, tal como fiz referência na minha última intervenção, o Estado santomense assinou, no dia 1 de março de 2012, um memorando de entendimento com a empresa Blue Sky, com três vertentes. A criação de uma empresa de gás, de exploração e pesquisa de gás, a instalação de um banco comercial e a instalação de uma plataforma flutuante. Em consequência, nós tivemos as nossas costas, a partir de junho e julho do mesmo ano, a visualização de alguns barcos gigantes, com dimensões que já aqui citaram, de cerca de 3 campos de bola. Os dois foram visíveis em cerca de julho e outros dois a partir de setembro, completando o número de 4. Bem, estes barcos, segundo os próprios operadores, tinham como objetivo fazer testes. Os testes estes que nós desconhecemos no seu todo, de que natureza se tratava. Bem, nós, quando tomamos posse, fizemos algumas averiguações e tivemos algumas informações, nomeadamente da IMAP, Instituto Marítimo Portuário, da INAPOR e da Agência Nacional do Petróleo, as três instituições com alguma relação com os trabalhos
ligados à presença dos mesmos navios aqui em São Tomé, e Príncipe, mais especificamente nas costas, na costa da ilha de, na ilha de São Tomé. Bem, a plataforma flutuante que vem descrita no memorando tem como objetivo, segundo os proponentes, de criar um mercado gigante no mar para fazer comércio com a costa, a nossa costa africana, e com, igualmente fazer compras de matérias-primas. Este, para a efetivação desta operação, eles precisam fazer testes, segundo eles. Bem, os testes foram levados a cabo e nós temos pelo menos três vertentes da natureza do teste. Fala do teste de trocas de tripulação e trocas de pessoas. De acordo com a própria empresa, na carta enviada para o ministro das Obras Públicas do então, faz referência a uns testes críticos para uma boa operação desta plataforma. Igualmente, a Agência Nacional do Petróleo, quando contactada para se pronunciar, fez referência a testes sobre correntes marinhas e correntes flutuantes. No fundo, nós ficamos sem saber de que natureza de teste se tratava. Bem, ora, para essas operações, e justamente para nós termos algum controle, digo algum controle devido às nossas fracas capacidades de recursos humanos, uma coisa que é nova, nós deveríamos ter ou fazer um acompanhamento destes mesmos testes. Este acompanhamento não foi feito, nem se encontra, nem vem contemplado no memorando que foi assinado entre o governo do Dr. Patrício Trovoada e a empresa Blue Sky. Portanto, os testes eventualmente foram feitos e nós ficamos desprovidos totalmente nas nossas águas dos relatórios que nos relatam aquilo que foi realizado e feito nas nossas águas. Entretanto, há dívidas. A Inaport reporta uma dívida de cerca de 570 mil euros, justificando o período de estacionamento dos barcos aqui nas nossas águas. Existe aqui uma contradição que vamos citar. Este montante corresponde a somente 40% das taxas praticadas pela Inaport. Entretanto, no próprio memorando que foi assinado pelo governo e a Blue Sky, vem explícito de que as partes iriam, ou as partes vão negociar, os termos fiscais favoráveis. Qualquer coisa parecida com o que existia para as zonas francas. Ao mesmo tempo, o governo anterior, o governo do Dr. Patrício Trovoada, veio dizer que esses barcos iriam trazer muito dinheiro para o país, porque estavam aqui estacionados, porque na porta ia ganhar muito dinheiro, mas fazia trocas de correspondência com os operadores com o objetivo de isentá-los de pagamento dessas mesmas taxas. Bem, essas constatações estão nos relatórios apresentados pelas nossas instituições, nomeadamente Enaport e Agência Nacional do Petróleo. Caros deputados, existe uma série de situações que envolvem esta operação que é o nosso dever expô-la de forma clara.
O governo anterior não criou condições nenhuma para que os nossos técnicos e as instituições fizessem o acompanhamento de tais testes e ignorou a recomendação da Agência Nacional do Petróleo, que em outubro de 2012 aconselhava o governo a criar condições para que técnicos santomenses pudessem acompanhar tais operações no bloco. Este relatório existe. Nenhuma ação foi desencadeada pelo então governo para que permitisse que o Estado santomense se apoderasse do relatório de tais testes. Por outro lado, o memorando também contemplava a formação ou a criação de uma empresa de gás. A empresa de gás foi constituída. A empresa de gás foi constituída, inclusive, contra um dos relatórios também da Agência Nacional do Petróleo, que desaconselhava, cujo parecer desaconselhava o governo e alertava o governo de que a lei existente sobre a pesquisa e exploração do petróleo não contempla especificamente exploração de gás e, portanto, uma ação deste tipo, tendo como parceiro o Estado santomense, devia ser feito após a modificação da mesma lei. E não foi feito, e a empresa foi constituída. Numa proporção, percentagem, em que o Estado santomense detém 25%, e a empresa Blue Sky 75%, sem nenhuma justificação plausível para esta distribuição de percentagem, uma vez que o principal objetivo da empresa seria a exploração de gás no território da República Democrática de São Tomé e Príncipe. E nós perguntamos por que o Estado de São Tomé teria de associar o seu nome em percentagem tão baixa a um consórcio que pretende explorar gás em São Tomé e, sobretudo, e é bom que isto seja dito, em países vizinhos, e vem estipulado no memorando que o governo santomense tinha que criar situações, regulações, regulamentações para permitir que a empresa pudesse entrar nos países vizinhos e ir pesquisar e explorar gás. Numa situação em que nós estamos envolvidos, e sabemos que a indústria do petróleo é uma indústria extremamente complexa, e o país fica completamente vulnerável a ir procurar gás numa percentagem minoritária neste consórcio que foi criado. Portanto, é esta situação desta empresa de gás que nós, pelas informações que nós temos através da Agência Nacional do Petróleo, a ANP, ela pretende adquirir blocos na zona económica exclusiva, na zona conjunta, e tem como finalidade que o Estado a leve a outros países da região para que igualmente ela tenha a possibilidade de adquirir blocos naqueles lados. Senhoras e senhores deputados, nós, neste momento, temos os nossos estudantes há cerca de um ano sem receber bolsa de estudo. E nós todos aqui somos testemunhas de que em 2003, o então Presidente da República, Frederico de Menezes, no governo da presente aqui, doutora Maria das Neves, fez uma ação junto ao Presidente de Nigéria, Obasanjo, para que São Tomé e Príncipe fizesse parte do lote dos países que beneficiam de uma dotação de milhares de barris por dia, com o objetivo único de poder suportar as bolsas de estudo dos nossos estudantes. Esta ação levou com que o governo nigeriano, desde 2003, pusesse à disposição de São Tomé e Príncipe 30 mil barris de petróleo por dia.
E com a revenda destes barris, eu quero esclarecer que o governo nigeriano não dá a São Tomé e Príncipe 30 mil barris por dia. O governo nigeriano o que faz é coloca este montante à nossa disposição ao preço do mercado. Nós temos que ter a capacidade para ir buscar este petróleo ao preço do mercado, revendê-lo e poder tirar alguma margem em excesso, por em cima. Mas como nós não temos essa capacidade logística com os tankers que transportam o petróleo, de ir buscar o petróleo a jusante, nós o que fazemos é arranjamos um intermediário que faça esse trabalho e nos dá, em contrapartida, algumas percentagens, que é os cêntimos que nós temos recebido, que começou em 2003 em 15 cêntimos, fomos evoluindo até os 35 cêntimos que se pagava em 2011. Sucede, porém, que em 2011, de outubro de 2011, o governo santomense assinou um memorando de entendimento com uma empresa para os efeitos desta operação dos 30 mil barris de petróleo por dia, interrompendo a operação que vinha sendo feita com o anterior operador. É legítimo, o governo tem essas prerrogativas. Só que, depois do memorando ter sido assinado, o governo simplesmente decidiu ignorá-lo. Não procedeu à execução do memorando, dando os devidos poderes à empresa interessada de ir levantar o petróleo e pagar as respectivas percentagens ao Estado santomense, e fazendo com que durante o ano 2012 nós víssemos privado deste montante que muito ajudaria a pagar a dívida dos nossos estudantes. Portanto, nós estamos a falar de um governo que se diz repetidamente ser amigo do povo. Nós temos estudantes há 10 meses sem bolsa e temos um memorando assinado em 2011, no final de 2011, para que nós pudéssemos ir buscar aqueles barris e com aquela percentagem pagarmos os nossos estudantes. O montante que foi assinado e negociado com o governo anterior refere-se a uma quantia de $1 por barril, que nos daria qualquer coisa como 12 milhões de dólares em 2012 que nós perdemos. Portanto, é bom que se diga que esta é uma ação de benevolência do governo nigeriano. E o pedido, repito, foi feito com o objetivo de pagar e financiar a educação dos nossos estudantes. E achamos que ninguém tem direito de faltar com este compromisso. Este governo, assim que chegou ao poder, e nós, enquanto dirigente, passamos vergonha. Eu devo confessá-lo aqui. Porque o antigo operador, assim que nós chegámos ao gabinete, veio conosco e nos expôs uma situação de que ele foi interrompido em 2011 de fazer a operação, que ele estava disposto e interessado em prosseguir com a operação a partir deste ano. E dissemos, está bem, nós temos o historial, pedimos à Agência Nacional do Petróleo e estamos disponíveis para renegociar a situação e, de forma muito célere, podermos contar com aquela quantia e pagarmos os nossos bolseiros. Demos esta palavra. Algumas semanas depois, aparecem-nos uns empresários com este memorando assinado. Ninguém conhecia o memorando. Não havia cópia no Ministério, não há cópia no gabinete do Primeiro-Ministro, nem há cópia na Agência Nacional de Petróleo. O doutor Afonso da Graça Barreira da Silva.
Bem, esta cópia nos foi facultada pelo próprio empresário. E tem sido assim, meus caros senhores deputados. Senhores deputados, nós temos conseguido recuperar alguns dossiês a partir da boa vontade daqueles que estavam aqui, que assinaram com o Estado de São Tomé. É que nos têm trazido as cópias, que é uma vergonha para um país. Bem, nós tivemos que tomar conta da situação, submetemos todo o dossiê à Agência Nacional do Petróleo, pedimos os respectivos pareceres e procedemos a diligências no sentido de reativar o mais rapidamente possível este processo para, junto ao governo de Nigéria, podermos beneficiar deste montante. Neste momento, o processo está a correr os seus termos e pensamos, num período muito breve, podermos finalizá-lo e, assim, minimizar a carência dos nossos estudantes. A situação da EMAE. Nós fizemos várias visitas à EMAE quando nós chegamos e tivemos a garantia da administração da EMAE no final de dezembro que a empresa tem energia suficiente para dar mais do que aquilo que seria o nosso consumo. Dois meses depois, venha-me dizer que a nossa capacidade de produção não chega aos 10 megawatts e a capacidade e o nosso consumo está por cima dos 13 megawatts. Razão: manutenção. Manutenção. Milagrosamente, todas as centrais estão em manutenção. De repente, Santo Amaro está fazendo manutenção, Santo Tomé está em manutenção, e Bobofor, não sei se é manutenção, que está lá, sei que quase não funciona. De repente, e claro, contador, com as derrocadas, está meio gás. Portanto, de repente, nós estávamos numa situação que nós tínhamos que decidir. Foi-nos dito, no encontro que eu tive com os diretores, para pedir a explicação, foi-nos dito que a programação de manutenção foi feita desde 2011. Só que o governo anterior não autorizou, nem mobilizou meios para que isso fosse feito de forma programada, como deveria ser. E chegamos a um ponto em que estava tudo, segundo os técnicos, no ponto de explosão. Ou fazemos agora, ou arrebenta tudo. E tínhamos que decidir. Nós não podíamos, de maneira alguma, contrariar a opinião técnica e permitir que as máquinas continuassem a trabalhar sem manutenção e daqui a 3 meses talvez teríamos situação de caos. É esta a situação que nós temos neste momento. Estamos, juntamente com a direção da EMAE e outros privados que operam na produção do sistema, para que o mais rapidamente possível nós possamos colmatar esta fase de manutenção necessária e assim minimizar este mal-estar do conforto da nossa população que bem merece o suministro da energia elétrica. Relativamente à situação do dossiê de petróleo como tal, zona conjunta, zona exclusiva, solicitada pelo deputado Delfim Neves. Neste momento, na zona exclusiva, como é de cariz público, após o leilão, uma empresa foi selecionada e a ela foi adjudicada um bloco dos 7 que foram postos em concurso. Os restantes blocos não foram adjudicados ao critério do governo anterior e têm aparecido algumas empresas com a pretensão de que de nós avançarmos para a adjudicação direta de acordo com o que está estipulado na lei. Porque a nossa lei permite que o governo, que o Estado avance para a adjudicação direta após a conclusão
de um leilão com os blocos que não foram adjudicados. Então, temos várias propostas, temos várias ofertas e, criteriosamente, de acordo com aspectos técnicos, económicos e de estratégia do país, esses indicadores estão sendo analisados e já haviam sido analisados do governo anterior, tendo em conta a quantidade de operadores e empresas interessadas, e nós, muito brevemente, teremos de tomar uma decisão, até porque não podemos deixar as pessoas no ar permanentemente a nos perguntar o que fazer das suas propostas. Portanto, vamos entrar em 2013 numa fase de pesquisa na zona exclusiva. Temos, nesse momento, 5 blocos engajados e, provavelmente, nós poderíamos entrar em engajamento de mais 2 blocos dos estados que ficaram, tendo em conta as propostas que nós temos em cima da mesa. E pesquisa que vão envolver sísmica 3D e, eventualmente, furos, mas que são agora da responsabilidade dos operadores que assinaram connosco os blocos e da Agência Nacional do Petróleo para fiscalizar estas operações. Zona conjunta. Neste momento, nós temos somente um bloco em atividade, tendo em conta que os restantes blocos 2, 3 e 4, foram, tendo em conta os resultados dos furos, os operadores recuaram e temos que tomar algumas decisões relativamente a passos seguintes, renegociar com outros operadores ou colocar os blocos novamente em concurso. São situações que vai ser analisada, tendo em conta toda essa conjuntura, os resultados encontrados e o real interesse. E depois o bloco número 1, que nós sabemos, que neste momento o operador é a empresa Total e que vem fazendo perfurações e estudos. Aquilo que nos foi dado em termos de informações, até agora dispomos, nos leva a uma prudência relativamente ao futuro. Porque os furos foram feitos, os resultados não foram aqueles desejáveis, mas, contudo, não são de todo negativos. E a empresa solicitou aos países, através da GDA, algum tempo adicional para apurar com alguma exatidão e menos riscos as informações que obteve após os furos realizados. E nós estamos, neste momento, a fazer o devido seguimento e nós prometemos trazer mais informações quando elas surgirem e com alguma, Deus queira, com alguma felicidade. Muito obrigado, senhores deputados. Eu começo pela má notícia. Nós herdamos o Ministério da Juventude e Desporto com uma dívida de cerca de 35 mil milhões de dobras, números redondos, dos quais 90% constituem dívidas que não, de obras e ações que foram realizadas e que não estavam inscritas no orçamento do Estado. Então, nós temos, eu posso ir passo a passo detalhar. Sim. Eu tenho aqui um total de 35 mil milhões de dívida, cerca de 40 mil milhões não estavam orçadas. Perdão, 31 mil milhões, sim, corresponde a verbas que não estavam, ações que não estavam inscritas no orçamento do Estado. Bom, depois desta má notícia, eu gostaria de responder ao deputado António Barros. Eu considero infeliz a preocupação que ele levantou, que a senhora levantou, a comunicação que alguém lhe fez, que eu nunca dei entrevista, nunca recebi em audiência cidadão nenhum desde o início do mandato. E então não tive a oportunidade de dizer a nenhum cidadão deste país que precisa de dinheiro, que iam precisar desse dinheiro para beber cacharamba. Em relação
a questão que colocou o deputado Delfim Neves em relação ao empreendedorismo e as obras que estão em curso, o estado das infraestruturas do Ministério da Juventude e Desporto e sobre a Onda da Vitória. Eu vou detalhar. Nós temos aqui, havia, em 2012, estavam inscritos no Orçamento do Estado para o Ministério da Juventude, a Secretaria de Estado da Juventude e Desporto, apenas dois projetos, um de reabilitação e conservação do Parque Estinécia, no valor de 1.000 milhões de dobras, e a construção do Polo Desportivo em Santana, 3.500 milhões de dobras. Bem, a juventude não tinha nada, entretanto apareceram coisas ao nível da juventude, projetos que não estavam orçados e que foram executados. No que concerne a reabilitação e conservação do Parque Estinécia, o governo pagou, numa primeira fase, 30% do montante de 1.000 milhões e, numa segunda fase, 40% desse montante, ficou a dever 30%. Entretanto, aparece uma adenda ao contrato de, e que corresponde a superior a 3 vezes o montante inicial. Nós temos aqui a adenda corresponde a 3,3 mil milhões de dólares. Tenho aqui, ou seja, um valor na ordem do triplo do valor inicial. Neste momento, a nível desta reabilitação, o Estado tem 3,7 mil milhões por pagar. 1.000 milhões de dólares. E no que concerne à construção do Polo Esportivo em Santana, zero. O governo tem 3,5 mil milhões de obras. Pronto, não foram, as obras não foram realizadas por falta de verba e precisava-se de 3,5 mil milhões de dobras para concluir essa obra. Nós temos programas não planeados ou não inscritos, mas assumidos. Eu tenho aqui, a nível do desporto, a reabilitação do Estádio Nacional 12 de Julho e a aplicação da pista de tartan. O governo, bom, neste momento consideramos que o nível de execução é 60%. Perdão. No entanto, também houve uma situação peculiar, uma adenda no valor de 24,925 mil milhões de dobras. Por isso é que a obra está parada, que a empresa não está a prosseguir com a obra, porque depois de ter sido adjudicada, parece posteriormente uma adenda, negociaram com a empresa uma adenda no valor de perto de 25 mil milhões de dólares. Nós temos a aquisição de uma carrinha para a Direção-Geral dos Desportos. Foi comprada a carrinha, não foi paga, e temos por pagar 514,5 milhões de dólares. Estudo de alteração do projeto de reabilitação do Estádio Nacional 12 de Julho. Estudo de alteração. Bom, foi realizada a 100%, mas temos uma dívida de 19,8 mil milhões de dólares. Perdão, mil milhões não, 19,8 milhões. Perdão, peço desculpa. No âmbito da juventude, havia um projeto de artesanato que estava inscrito, pronto, que começou em 2011, entretanto não foi inscrito no orçamento de 2012, a continuação, segunda e terceira fases. O governo assumiu sem estar inscrito e nós temos, o projeto está em curso, faltam 4 meses para a sua conclusão. E nós temos uma dívida total de 192 mil euros, o valor total que o governo tem, e dos quais temos 240 milhões de dobras
que o Estado deve, em termos de bolsa de estudo que o governo assumiu pagar aos participantes dessa, do projeto, que são estudantes, estudantes, não sei se posso dizer estudantes, mas participam, vão aprendendo e desenvolvendo as técnicas de artesanato. Nós temos programa Interagir, também não estava inscrito, e nível de execução 30%, e o Estado tem $575 mil para pagar de dívida. Não sei onde é que o Estado vai arranjar esse dinheiro todo, mas vamos ver. Nós temos o programa de empreendedorismo e microcrédito jovem, que o Sr. Primeiro-Ministro já explicou aqui, e o Ministro do Plano de Finanças também, mas eu gostaria de dizer que o nível de execução é zero, e tentaram começar pelo fim, mas já depois, no fim do mandato, na última oportunidade que tiveram para governar. E nós temos, o valor assumido disso é $500 mil americanos. Esses $500 mil americanos desapareceram. Sim, conforme o Ministro do Plano e Finanças e o Sr. Primeiro-Ministro, o dinheiro foi desviado para outros fins. Eu considero que desapareceu. Eu tenho aqui o extrato de conta da Onda da Vitória, que eu pedi. Não se sabe quanto, até agora não se conseguiu apurar, quanto foi mobilizado ao nível do projeto. Porque temos aqui a conta bancária, só tem um saldo de 10 milhões agora. Todo o resto, temos aqui levantamentos, não conseguimos saber o que foi feito com o montante. E nós sabemos também que muito há recursos que não foram parar na conta da Onda da Vitória. E podem ter sido entregues à mão ou de outra forma. E nós não conseguimos apurar, não há nenhum recibo, não há nenhuma fatura, não há nenhum projeto, nada que comprove a utilização do dinheiro. Não há nenhuma justificação da utilização do dinheiro e nós não temos como explicar isso, mas temos aqui. A única justificação é que existe uma conta e essa conta só tem, neste momento, 10 milhões de dobras disponíveis. No que concerne, deixa-me ver se eu respondi todas as perguntas. No que concerne as obras, é o campo de futebol da Trindade. Eu tenho aqui, eu tive o cuidado de estudar muito bem a lição. Eu tenho aqui dois títulos que foram concedidos à Câmara Distrital de Mesoz. Um para a construção do campo de futebol, outro para urbanização. O primeiro, que era supostamente para o campo de futebol, o Estado gastou, tenho aqui todas as autorizações, e eu só consegui ver a transferência de 429 milhões para o pagamento da terraplanagem, mas sei que foram 500 milhões. 429 milhões. Eu sei que foram 500 milhões porque tenho aqui, isto aqui é do Ministério do Plano e Finanças, que autoriza o pagamento de 500 milhões. Bem, mas isso tem uma subtileza, algo que precisa ser explicado. Houve uma atitude muito inteligente de tentarem iludir-nos, ou seja, há um terreno que foi concedido para o campo de futebol. O Estado pagou para fazer a terraplanagem. No fim, disseram-nos, quando o pagamento final foi feito em 29 de novembro de 2012. 29 de novembro de 2012 é que o Estado pagou a empresa. É que o Estado pagou a empresa. Tenho aqui o nome da empresa.
Construções José António Alves e Filho, Vila de Loures, etc. Bem, o terreno foi concedido em 25 de janeiro de 2012. E foi concedido para a Câmara, o título foi concedido para a Câmara Distrital de Mesoz. Em 29 de novembro de 2012, depois de já ter sido feita a terraplanagem, o Estado pagou em 29 de novembro, penso que são 500 milhões, apesar da transferência que eu tenho aqui. Pronto, se referir-se a 429 milhões, a autorização das finanças é 500 milhões. Em 3 de dezembro seguinte, pedem um novo título e também que é concedido à Câmara para urbanização. Não. Eu tenho aqui, eu vou mostrar que isto tem plantas e... Este é o segundo terreno. O primeiro terreno... Tenho aqui o primeiro terreno, que é este que está aqui. Lotes de Santi. E este aqui é que inicialmente foi concedido para campo de futebol. E até o momento, segundo o título, é ele que é destinado ao campo de futebol. O outro é para a urbanização. Só que, a seguir, alguém decidiu construir lá a sua casa, e então teve que arranjar um subterfúgio. Eu não sei o nome, porque eu não tenho nenhum documento com o nome dessa pessoa. Eu vou pedir lá nos serviços que me dê, sim, porque eu não tenho nome com o nome dessa pessoa. Eu só sei que alguém decidiu construir lá a sua casa, e então arranjou um terreno substituto, não para campo de futebol, mas para urbanização, e querem nos dizer que esse segundo terreno que está aqui é que foi concedido. Entretanto, a terraplanagem foi feita neste primeiro, foi feita neste. Ou seja, o Estado pagou 500 milhões de obras para a terraplanagem, que depois... Pronto, fiz. Bem, eu penso que é tudo, respondi às perguntas. Obrigado, Sr. Presidente. O Sr. Ministro de Obras Públicas, eu queria solicitá-lo, o Sr. Ministro disse, quando fez visita a IMAI, e disseram que tudo estava bom e tal, com isso, mas eu sei que nenhum de nós, cada um é perito na sua área, mas, pronto, se fosse uma situação aí de petróleo, eu diria que o ministro era perito e conseguia resolver. E o problema de EMAI, nós, sinceramente, não tínhamos, com certeza, ninguém de experiência, a pessoa que entende de EMAI, para nos dizer qualquer coisa. Mas será verdade a resposta? Aquilo que o senhor disse agora, que é por causa de manutenção ou coisa, que nós não sabemos... Isto, meus senhores, senhoras e senhores deputados, eu queria fazer um apelo. Temos que assumir a nossa responsabilidade. Criar uma equipe no inquérito. E nós temos que invadir todas essas coisas. Meus senhores, o assunto é sério. E temos que assumir a responsabilidade. Se não contamos-lhe a pisão, será não ser eleito. Temos que ir. E, portanto... Eu quero fazer um apelo aos senhores deputados que nós temos que assumir. Criar uma equipe, um inquérito. Temos aqui os senhores que já trabalhou no EMAI, conhecem o EMAI, têm que fazer parte da equipe e vamos tentar visitar o EMAI. Senhor Ministro, com a sua visita, nós vimos na televisão que fez visita às estradas que estão agora na recuperação. Mas, pronto, não falou sobre isso, a situação, ninguém perguntou nada. Eu tenho feito umas viagens aqui ao distrito de Cauê e eu vejo que na estrada, com passagens de transportes de meio peso, isto está
às vezes a parte já feita, mas ainda está a fazer. Eu não sei também que tipo de negócio é feito por isso, como é que a empresa vai reagir sobre isso, ou se também o país também vai entrar em dívida por isso, que se já pagou, vamos voltar a pagar para outro trabalho, eu não sei. Quer dizer, tudo isso é uma medida que nós temos que tomar muito seriamente. Senhor Ministro de Juventude e Desporto, tudo aquilo que o senhor disse aqui, para mim, é um acidente. E acidente que houve vítima mortal. Temos que assumir. A pessoa que andou ontem a mandar tanta boca contra o Presidente da República, o Primeiro-Ministro, contra o povo desse país, aquele dizer que assaltamos poder, fizemos tudo, e se assaltamos poder, meus senhores, fizemos muito bom. Isto, agora eu vou vos dizer claramente. Se esse poder for assaltado, olha, é um bom assalto. Porque não se fosse esse assalto, o país ia bancarrota. Agora vamos assumir com o nosso assalto, fazer o que é necessário. Isto, senhor Ministro, muito obrigado. Se todo tipo de assalto for assim, eu aconselho que vamos assaltar tudo. Ouviu? Meus senhores, muito obrigado. Permita-me, senhor Primeiro-Ministro, lhe cumprimentar, mas o seu elenco governamental, senhoras e senhores deputados, muito boa tarde. Senhor Primeiro-Ministro, eu gostaria, antes de mais, nunca é demais, lhe felicitar. Felicitar e manifestar a minha satisfação, porque o senhor está dando um exemplo de que vivemos num país verdadeiramente democrático. Esta é a Casa da Democracia. E o senhor Primeiro-Ministro teve a coragem de vir cá perante os deputados colocar-nos o Estado da Nação. Não fez na televisão, mas fez no local próprio. Por isso, quero lhe felicitar. Como vê, senhor Primeiro-Ministro, é fácil falar com os representantes do povo, explicar as origens das coisas, obter dos representantes do povo alguma contribuição para que possamos fazer uma boa governação em São Tomé e Príncipe para o bem-estar do nosso povo e da população em geral. É com tristeza, senhor Primeiro-Ministro, que tomo conhecimento dos factos aqui apontados, mas não é com espanto, porque nós já havíamos levantado todas essas questões. Era, sim, do nosso conhecimento. E por ter sido do nosso conhecimento, foi a causa que nos levou a introduzir uma moção de censura contra o 14º governo do senhor Patrício Trovoada. Veio aqui nos mostrar que estávamos certo, que a nossa preocupação era legítima e que nós não queríamos assaltar o poder, mas sim queríamos dar ao país um governo capaz de fazer coisas para dignificar o nosso país, para criar coesão social, solidariedade entre os santomenses, a fraternidade, valores que nós consideramos de grande importância. E é assim que nós queremos que São Tomé e Príncipe seja, para que nenhum santomense possa ser deixado para trás. Este é o país que nós queremos, o país de justiça social, em que se preocupa com o bem-estar daqueles que necessitam e não daqueles que usam os bens do povo para encher os seus bolsos e resolver os seus problemas.
A bancada do MSC-PSD visitou os hospitais. Vimos a situação que vimos, dissemos, anunciamos. Medicamentos com prazos ultrapassados. Falta de soro, luvas e demais. Já sabíamos. Falámos das viagens do senhor primeiro-ministro, do anterior primeiro-ministro, do avião fantasma. E das desconfianças que tínhamos, e o jornal está a tentar comprovar, porque diz que o governo quer fabricar situações para colocar na residência do seu primeiro-ministro e de outros ministros drogas e armas para ter o argumento para os acusar. Drogas e armas, Sr. Primeiro-Ministro, já lá estão. E eu disse aqui publicamente que o Sr. Primeiro-Ministro era traficante e ele não saiu a público para responder. Este caso, sim, o Sr. Primeiro-Ministro deveria ter recorrido ao tribunal e não o comunicado do MSC-PSD. Falou aqui o Sr. Ministro das Ochoas e o Sr. Primeiro-Ministro também sobre os assuntos dos barcos. Acho interessante. A feliz sorte de que a verdade chegou. Mas eu gostaria de explicar aos seus deputados, Sr. Ministro, provavelmente, Sr. Primeiro-Ministro, os seus ministros não sabem da história. Vou contar este rosário. Enquanto embaixador, e que o Sr. Primeiro-Ministro sabe perfeitamente que o embaixador não pode assinar nenhum acordo, foi-me solicitado um visto para vir a São Tomé. Ora, na altura, o pedido de visto foi para 14 pessoas, sendo 5 americanos, 5 nigerianos e 4 taiwaneses. Estranhei com o pedido e disse que fizesse por escrito. E foi assim que me apresentaram uma solicitação por escrito, dizendo que vinham negociar com o Sr. Teju e o Sr. Varela sobre o assunto de energia para São Tomé e Príncipe, exploração de gás e instalação de um banco. O senhor ministro falou em 3 vertentes, eu conheço 4. Eu dei o visto, mas como entendi, percebi, ou julguei que este negócio, se calhar, estava passando à margem do governo, eu decidi fazer uma nota informando ao governo de que iria chegar a São Tomé na data tal um grupo de empresários saindo de Taiwan para tratar dos assuntos seguintes. E remeti uma cópia, a original lá, Ministério de Negócios Estrangeiros, e uma cópia à Presidência da República. Ora, depois da visita dos empresários de São Tomé e Príncipe, não está? Desculpa, senhores deputados, temos informações técnicas que não é possível fazer nada neste momento. E uma comunicação do senhor diretor da Análise Nacional. Tanta interrupção, senhor professor. Bom, depois de regressar a Taiwan, eu chamei o diretor da referida empresa para saber como é que foi
a sua recepção em São Tomé, como é que trataram as coisas e se isso era mesmo para valer. Ele me disse sim, e eu tinha o meu secretário ao lado a fazer a ata do encontro. Me disse que sim, que viriam para São Tomé para fazer uma exploração de gás em São Tomé e nos países do Golfo da Guiné, onde produz petróleo. E que nesse negócio, São Tomé iria receber 25% e eles teriam 70%, 75%. E que nesse processo de exploração de gás, eles tinham capacidade de enviar um cabo para a terra, de forma a fornecer energia a partir do barco para São Tomé. Igualmente, iriam servir de plataforma para que todos os barcos que viessem de outras partes do mundo, em vez de ficar mais que 2 dias, 3 dias à espera nas nossas águas, poderiam, em questão de hora, descarregar para este barco, que posteriormente enviaria para a terra. E tinham a intenção de instalar aqui um banco em São Tomé, que depois iriam levar a rede deste banco para todo o país do Golfo. Fiquei satisfeito até com a explicação, bati palma. Mas, ao concluir a ata, ou o relatório, introduzi uma recomendação ao governo, porque eu enviei esta ata, solicitando ao governo a possibilidade de ver com as instituições taiwanesas, que eu conhecia e que eu indiquei várias vezes aos dirigentes que lá foram, a possibilidade de conseguir uma linha de crédito para que aumentasse a cota de São Tomé e Príncipe de 25% para 45%, que Taiwan está disponível a fazer isso. Mas nenhuma resposta tive. Terminado a minha função em Taiwan, regresso a São Tomé, dei conta que o navio estava cá há mais de 7 meses. Aliás, eram 8 navios. 4 era visível, 4 não. Estavam cá mais de 7 meses e que nenhuma descarga estava sendo feita, portanto não se via de plataforma. São Tomé e Príncipe não estava a explorar gás, portanto não havia gás para se explorar. Não vi nenhum tubo que passou para a terra para que a energia fosse fornecida. E nem o banco nenhum foi solicitado. Eu quis saber que tipo de acordos havia entre o governo e a empresa, porque não conhecia. Como líder de um partido político, solicitei ao governo que desse-nos a conhecer que tipo de acordo existia. Por que razão todas as pessoas com quem falamos não conheciam o acordo e nem sequer visitaram o barco pelo menos uma vez. Mas tínhamos o conhecimento que o senhor primeiro-ministro ia para o barco na calada da noite. Dizia eu, não sabia se o senhor primeiro-ministro era pescador, ex-primeiro-ministro era pescador, o que é que ia fazer naquele barco e porque é que tantas vezes ia para o barco e a gente cá na terra não sabíamos o que passava dentro do barco. Daí que muitas informações foram dadas sobre o barco, que dava mostra de que havia algo anormal, que cheirava outras coisas, não quero aqui pronunciar, mas cheirava outras coisas. E nós, o MSC-PSD, como partido responsável, não poderíamos estar a assistir tais coisas passando no nosso território nacional, pondo em risco a vida da população, pondo em risco a existência do nosso país.
Não queremos que o ADI faça panfleto, mas que venha cá falar. É este o local próprio, e não lá fora, com panfletos que fazem. Nós não temos nada contra a ADI. Somos um partido democrático, e na democracia admitimos a existência de todos os outros partidos, e quanto mais forte, melhor. Queremos um ADI forte. Mas não queremos um ADI de dilapidadores, de trapaceiros. Queremos um ADI que representa o povo santo-mense. Eu acho que os militantes do ADI, eu tenho lá muitos amigos, militantes do ADI, porque esse país é de todos nós, deveriam sim sancionar os seus dirigentes. Senhor Primeiro-Ministro, o senhor foi chamado a assumir a função neste governo para promover a justiça social. E neste processo de justiça social, todos os santomenses contam, quer seja de ADI, PCD, MDFM, MLSTP, todos somos filhos desta terra e todos queremos bem para esta terra e todos queremos viver. Portanto, eu sei que o senhor tem a capacidade para isto, tem-nos demonstrado, aliás, porque este é que é o governo constitucional. Um governo com suporte da maioria dos deputados da Assembleia Nacional. Daí que o senhor Primeiro-Ministro, eu quero lhe desejar muito sucesso na sua... Não é tarefa fácil, mas sei que vai conseguir e desejo desde já muito sucesso a si e a toda a sua equipa. Muito obrigado.